Demon Slayer, terceira temporada, é aguardada por fãs no mundo todo. Mas você sabe quando vai lançar a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba? No vídeo de hoje, irei falar da data de lançamento, onde e como assistir, e quando teremos aí o último trailer da terceira temporada de Demon Slayer. Mas para vocês entenderem melhor isso, galera, eu peço para vocês ficarem até o final do vídeo, obviamente aí deixando o seu like, se inscrever no canal do Buck e ativar também, galera, o sininho. É muito importante você fazer todas essas coisas para o YouTube estar aí recomendando esse canal e este vídeo para todas as pessoas. Na descrição eu vou deixar meu grupo do WhatsApp do canal do Buck, o quarto grupo do WhatsApp. Aí tem quase 200 pessoas em cada grupo, tem aproximadamente quase 800 pessoas aí que estão no grupo do canal do Buck no WhatsApp. E também o meu Instagram aqui do canal, que é @canaldobuck, tudo junto. Muitas pessoas estão me chamando lá, falando a respeito sobre parcerias, várias outras coisas. Galera, resumindo, as parcerias eu vou fazer aí quando bater 40 mil inscritos. Eu vou escolher aí três pessoas, para serem parceiras aqui no canal. Vou deixar o canal delas na descrição, independente do conteúdo, também independente dos inscritos. É só, no caso aí, você se inscrever, ativar o sininho e deixar like e comentários em todos os vídeos. E vocês estão me chamando aí a respeito de parceria no Instagram, pode confiar, galera, que aí eu vou estar respondendo a todos vocês. Já estou falando aí a respeito com as pessoas e depois vou fazer um sorteio para aí sortear três canais para serem parceiros aqui do canal. São os inscritos aí fazendo parte do canal. O canal cresce, galera, vocês crescem aí consecutivamente com o canal do Buck. E a meta de likes, galera, é de 250 likes e 5 mil visualização. Conto com a ajuda de todos vocês. Acontecendo isso, eu vou aí estar mandando salve para todas as pessoas que comentarem nesse vídeo. Então todo mundo comenta e deixa uma hashtag canal do Buck, que no próximo vídeo eu vou mostrar o seu comentário no meu vídeo. Eu vou lá tirar um print e vou mostrar o seu comentário no meu vídeo. Então aí vamos bater essa meta antes de eu lançar um outro vídeo. Beleza? Falando todas essas coisas, bora começar. Data de lançamento de Demon Slayer, terceira temporada. Bom, galera, existem rumores que a terceira temporada pode ser lançada em dezembro de 2022. E no máximo aí em fevereiro de 2023. Onde e como assistir aí a terceira temporada de Demon Slayer? Bom, galera, sabemos que a Crunchyroll irá passar essa terceira temporada. Mas tudo indica que a Netflix pretende ser retentora do anime aqui no Brasil. A briga, galera, está muito, muito grande. Mas aí, pelo fato da Netflix sempre inovar em animes, Demon Slayer aí está em sua lista. Como vimos até hoje, eles têm aí a primeira temporada de Demon Slayer dublada completa. Só faltando aí o filme de Mugen Train e a segunda temporada aí para eles finalizarem até o momento Demon Slayer. E com isso, a terceira temporada vindo em alta lá na Netflix. Também existe, galera, aí a hipótese da Warner também está trazendo aí Demon Slayer para a sua plataforma de streaming. Como sabemos, a Warner, aí no caso, elas conseguiram aí trazer bastante, bastante animes em sua plataforma. E Demon Slayer também aí pretende estar em sua lista. O último trailer da terceira temporada de Demon Slayer, galera, pode ser transmitida ainda no primeiro semestre. Pois se eles pretendem lançar a temporada esse ano, o último trailer teria que ser aí ainda no máximo em junho. Porque aí deixa, digamos, o hype do anime para o lançamento. Eu sei que na segunda temporada aí eles lançaram 3 a 4 meses antes do lançamento, que foi aí em dezembro. E também sabemos que eles lançaram o último trailer aí no último mês do lançamento. Digamos assim, eles tinham a probabilidade aí de ser lançado em outubro de 2021, mas aconteceu vários casos e foi aí adiado para dezembro. Então aí, em torno de uns 6 meses eles têm que adiantar aí pelo menos o último trailer da terceira temporada. E pelos meus cálculos aí, eles teriam que mandar ainda em junho desse ano. Bom, galera, essas são todas as informações que eu tenho no momento a respeito da terceira temporada que muitas pessoas perguntam aqui no canal. E sempre vou estar renovando as informações, porque eu sempre vou estar buscando, galera, informações novas a respeito aí de Kimetsu no Yaiba Demon Slayer, a terceira temporada. Então, no mais, galera, o recado foi esse. Eu agradeço a todos vocês aí que ficaram até o final do vídeo. Vocês não sabem aí o que vocês estão fazendo com minha vida. Eu agradeço muito aí. Somos mais aí de 30 mil inscritos, mais de 30 mil otakus, de 30 mil nerds inscritos em um canal que começou aí com pouco inscritos e assim foi aumentando gradativamente. E isso graças a vocês.
O meu canal, ele também aí é seu canal, é um canal de fã para fã de animes, aí um canal de nerd para nerd também, um canal de otaku para os otakus. Beleza? Então, galera, o recado de hoje foi esse, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.